Bom dia e boas-vindas ao circuito de Jerez de la Frontera. Após um longo fim de semana, a corrida está prestes a começar. Estamos no grid de largada, com os engenheiros fazendo os últimos acertos nas motos antes do início. O dia está nublado, mas não parece que vai chover na pista. Os pilotos se alinharam no grid de Jerez.
Vamos conferir a classificação final dessa corrida. As câmeras vão nos levando até...